Essa depressão é tem que ir pra depressão, tem que ir pra aí. Essa viajada, essa depressão, é a noção, não é, não? É que você vai sair daí sempre. Então, te vai dançar. Thank you. Bye, bye. Ajuda dançar. Bye. É só gente. Thank you. Goodbye. Abração. Did Ash X?